O entrevistado do programa de hoje é o ex-ministro Ida Nogueira de Brito, mais de 50 anos de Justiça do Trabalho. É um prazer lhe ter aqui no nosso programa, ministro. E agora estou aqui em Belém, no CONATEP. O senhor fez uma grande homenagem aos advogados, mostrando a evolução da Justiça do Trabalho e a ajuda dos advogados para essa evolução. Quem faz a modificação das leis, ministro? São os advogados ou são os magistrados? Quem faz a modificação das leis é o legislativo e, eventualmente, o judiciário. Mas são os advogados que levam esses pleitos tanto ao legislativo como ao judiciário. Porque eles é que vocalizam, eles é que verbalizam, eles é que formalizam as pretensões dos trabalhadores. Eles é que conhecem o que está acontecendo no mundo do trabalho. Quer dizer, eles é que conhecem as fontes materiais que darão surgimento às fontes formais do direito do trabalho. Esse papel é inegavelmente e irrespondivelmente do advogado. É o advogado que sabe o que está acontecendo. Não é o juiz, não é o parlamentar. É o advogado que vivencia no mundo do trabalho, patrocinando os seus clientes, patrocinando os sindicatos, tanto de empregados como de empregador, que levará aqueles que têm mais adiante a competência para legislar o fazerem. Sempre nós ouvimos a grande imprensa bater muito nos advogados de sindicato ou advogado de empresa, dizendo que os advogados ganham muito e não se preocupam muito em esclarecer essa situação. Qual a sua opinião sobre os advogados de sindicato? Bom, os advogados de sindicatos têm um papel macro, porque eles lidam, via de regra, com as questões, com as lesões macro na relação de trabalho. Eles lidam com questões muito mais numerosas, né? Eles têm, portanto, uma responsabilidade muito maior. Eles acabam conhecendo muito mais do mundo do trabalho do que o profissional de direito que não está vinculado ou não trabalha com um sindicato. O sindicato reúne dezenas, centenas e, às vezes, milhares de trabalhadores. E ali o universo de questões surge com muito mais frequência e com muito mais intensidade e com muito maior repercussão na sociedade. A responsabilidade do advogado do sindicato é, portanto, muito maior do que aquele advogado que advoga tem um cliente individualmente considerado. Até porque ele é responsável por formalização de dissídios coletivos. Exatamente. Fazer uma comissão coletiva. Mas não apenas quando, vamos dizer que quando chega ao ponto de ajuizar um dissídio coletivo, você já submeteu o conflito à autoridade competente. Você já levou a... Mas o advogado atuando no sindicato, ele é também naturalmente um grande conciliador. Um grande conciliador. É ele que vai aconselhar o membro do sindicato profissional a aceitar ou não aceitar a proposta de solução que o empregador está fazendo. Se aquilo é razoável, ele que vai ponderar até que ponto vale a pena discutir isto ou aquilo, a viabilidade do pleito que está sendo posto, a viabilidade do sucesso do conflito dele. Isso, esse grande papel é do advogado do sindicato. Então, o advogado, ele é o primeiro juiz da questão? Tranquilamente, é o que eu estou dizendo, exatamente isto. Ele é o primeiro que vai atuar no sentido da solução do conflito. É a linha de frente, né? É a linha de frente da solução do conflito, são os advogados. Os advogados em geral e, especificamente, no campo do direito do trabalho, os advogados dos sindicatos. Especificamente, mais intensamente, é uma questão de intensidade de atuação. Hoje em dia, há muito tempo, há uma grande briga quanto à situação do jus postulante ou jus postulante. Cada pessoa fala de um jeito. Qual o seu posicionamento quanto a essa situação e a atuação do advogado e dessas pessoas que vão sozinha para a Justiça do Trabalho sem um advogado do seu lado? Hoje vamos dizer assim, em tese, é óbvio que alguém que está residindo em juízo acompanhado de um profissional, em tese, ele está melhor assistido. E o sucesso dele tende a ser maior. Em tese, vai depender
da atuação do advogado. Né? É, os ditados populares sempre se recebem, às vezes é melhor só do que mal acompanhado. Depende da atuação do profissional. Há profissionais de grande gabarito, de grande conhecimento, de grande intuição, e outros não. Muitas vezes você contrata um advogado que não é nem especializado naquela área, mas é conhecido do trabalhador, é amigo do trabalhador, às vezes é parente do trabalhador, e nem sempre. Não há nenhuma dúvida que, de um modo geral, na generalidade dos casos, o trabalhador ou empregador que estiver em juízo assistido de um profissional do direito está melhor assistido. É para isso que existe o advogado. Não, eu pergunto isso porque há uma grande campanha nacional que sempre se fala o seguinte: não, você pode entrar na justiça sem um advogado. Então a OAB está fazendo uma campanha nessa situação de que o advogado hoje é... O jus postulandi é um fato histórico na evolução da justiça do trabalho, na evolução da advocacia trabalhista. Hoje pode-se dizer que só já tem valor histórico, né? É naturalmente um instituto em extinção. E deve ser assim, porque mais e mais os profissionais do direito se tornam mais especializados e mais em condições de patrocinar as questões dos seus constituintes, sejam empregados, sejam empregadores. A situação dos postulantes sempre dão como exemplo os nossos estados, Amazonas e Pará. Não, nos confins do Amazonas ou nos confins do Pará, em Ananindeua ou em Irunepé. Então, sempre colocam os confins da nossa região continental. Há um aspecto que talvez as pessoas não alcancem. A região norte é uma região menos desenvolvida economicamente. Né? É onde há menos conflitos de trabalho, menos reclamações trabalhistas. Você não compare a situação do Pará ou do Amazonas, especialmente o interior do Amazonas, né? Já não digo Manaus, que Manaus hoje é um grande centro industrial, mas o interior do Amazonas, o interior do Pará, o número de ações é um número pequeno. O próprio funcionário da Justiça do Trabalho que toma a reclamação tem condições de fazê-lo com mais cuidado, né? Com mais minúcia, e acaba reduzindo a termo uma boa reclamação. Nos grandes centros, isto é impossível. São milhares e milhares de reclamações. A reclamação oral está praticamente, não existe mais nos grandes centros, porque não há possibilidade de fazer isto. Então, o trabalhador, o empregador, o cliente, tem que procurar um advogado para que o advogado formalize esta reclamação. Né? Se fosse um caso ainda do inquérito para a apuração de falta grave, do empregador para ajuizar a sua ação, que ele não poderia fazê-lo verbalmente, teria que fazer através de um profissional. Nos grandes centros, São Paulo, Rio, Porto Alegre, não existe mais a possibilidade de reclamação oral. Então, eu volto ao que eu afirmei no início. O jus postulandi tem hoje apenas um valor histórico, dizendo que já existia o jus postulandi, que o trabalhador já foi possível o trabalhador ajuizar a sua ação pessoalmente e tal. Hoje, isto praticamente desapareceu, o que precisa apenas fazer o enterro final do Instituto. Ok, vamos fazer agora um pequeno intervalo e voltamos já já.